E aí, galerinha, boa noite, tudo bem? Deixa eu ver quem tem aí. Clara, Isabela. Estão me ouvindo? Manda um Sim. joinha aí para eu saber. Isabela, tá ouvindo? Tranquilo. Clara. Isabela Lopes está conectando agora. E aí, como vocês estão? Tudo bem? Esperar ver se vai entrar mais uma galerinha aí, tá? Um minutinho. Tudo bem com vocês? Estão conseguindo manter a rotina de estudo em casa? Tá de boa? Como que tá? Seguindo as aulas, assistindo as aulas do Descomplica. Deixa eu abrir o chat aqui para eu ver. Natara, de boa. Isso aí. Tem que manter o ritmo, hein, galera? Manter o ritmo que. Estamos passando por um período difícil, mas o bom é que vocês têm muito conteúdo legal lá no Descomplica que dá para estudar, né? Aí fica mais legal. Beleza? Galera, olha só. Hoje aqui, nossa primeira aula, eu estou até em casa para a gente discutir, né, algumas coisinhas aqui. E aí eu quero que no final, depois, vocês podem me mandar até pelo meu celular privado mesmo, o que que vocês acharam. Se dá para a gente seguir assim a aula, ou se vocês falassem, ah, não, Thiago, eu prefiro que tenha uma aula expositiva mesmo, utilizando quadro ou usando alguma coisa assim nesse sentido, fica melhor para entender. Ou não, pode fazer como a gente vai fazer hoje. Eu trouxe alguns exercícios e a gente vai discutir esses exercícios aqui e resolvê-los, né? A resolução eu fiz já, mas a gente vai discutir por que que deu esses resultados. E aí depois vocês me mandam no privado, me mandem no privado para saber se está legal assim, se vocês querem talvez explicação de alguma matéria específica que vocês estudaram, ficaram com mais dificuldade, ou algum conteúdo específico que vocês querem que eu reforce aqui, que eu, né, explore melhor com vocês, ou até mesmo alguns exercícios que vocês falam, professor, não entendi esse exercício nessa aula tal. Aí você manda uma foto, a gente pode também resolver no privado ou aqui. Beleza? Eu vou compartilhar a tela com vocês para a gente ver a aula de hoje. Tranquilo? Deixa eu compartilhar aqui. Beleza. Estão conseguindo ver aí metade da tela? Clara, está conseguindo ver? Isabela? Está aparecendo para vocês? Dá para ver, tá bom. Tá bom? Beleza, então vamos lá. Olha só, galera, a intenção de hoje é que a gente estude um assunto. Por que que eu escolhi esse assunto, né? Novamente, porque é um assunto que trata de razões e proporções. Já teve ano, por exemplo, no Enem, que caíram 15 questões tratando só de razões e proporções. Então, se você pensar na prova de matemática, que você teve 45 questões. E dessas 45 questões, 15 questões foram de razões e proporções, né? 33% da prova eram assuntos relacionados a isso. E o Enem gosta muito também de cobrar essas questões sobre razões e proporções, porque são questões que exigem raciocínio lógico do aluno, né? Não existe coisa para decorar, existe apenas conhecimento do aluno mesmo, né? Fazer uma regra de três, igual a gente já estudou regra de três simples, regra de três compostas. Só que hoje eu trouxe algumas questões de razões e proporções que não envolvem a questão da regra de três, e sim de um raciocínio mais lógico, tá bom? Só para relembrar vocês, qual que é a diferença entre razão e proporção? Quando a gente fala de razão, galerinha, vocês sempre vão lembrar que razão é a mesma coisa que divisão. Razão é a mesma coisa que uma relação entre duas grandezas. Então, por exemplo, quando eu falo para vocês assim, que velocidade é espaço sobre tempo, eu estou falando que existe uma razão entre o espaço e o tempo. Quando eu falo para vocês, por exemplo, que densidade lá na química é massa sobre volume é uma razão. Então, quando a gente fala razão, é a mesma coisa que uma divisão entre duas grandezas, certo? Lembrando que
sempre a grandeza que vai estar no denominador dessa divisão, dessa fração, ela não pode ser zero. Por quê? Porque se ela for zero, existe divisão por zero? Não existe. Então, ela não pode ser zero. Beleza? Então, isso é razão. Quando a gente fala de proporção, o que é a proporção? Nada mais é do que uma relação, uma, vamos dizer, uma igualdade entre duas razões. Então, vocês usam muito proporção, vocês usaram muito proporção quando a gente teve aquela aula de regra de três simples e regra de três composta. Por quê? A gente sempre fazia relação entre duas, as duas ou mais, né? Tinha alguns exercícios que tinham até mais de duas razões. Então, razão, lembra, é uma relação entre duas grandezas. Proporção é uma igualdade entre duas ou mais razões que permite a gente descobrir algumas informações. Tranquilo? Então, vamos lá. Todos os exercícios que eu trouxe para vocês hoje aqui, galerinha, são exercícios do Enem, tá? São exercícios que já foram cobrados no Enem. Então, todos eles em anos diferentes, né? Não são todos do mesmo ano, mas todos eles são exercícios que já foram cobrados no Enem. Então, vamos lá. Primeiro exercício. Olha só, se vocês tiverem alguma pergunta, alguma coisa assim, só vocês me falarem, tá? Que aí eu paro aqui e tento tirar a dúvida de vocês. Tranquilo? Então, se tiver alguma pergunta, alguma dúvida aí, só me parar aí e me falar. Olha só. Essa primeira questão, uma questão que caiu no Enem, ele fala assim, ó. Um carpinteiro fabrica portas retangulares maciças. Então, olha só. Uma primeira informação que já dá pra gente tirar aí, que ele fala que a porta é retangular maciça. Se é uma porta maciça, quer dizer que ela não é oca, né? Ela é cheia de material. Feita de um mesmo material. Por ter recebido de seus clientes pedidos de portas mais altas, então os clientes pediram portas mais altas, ele foi lá e aumentou a altura dessa porta em 1/8 e preservou a espessura. Então, olha só, ele tinha um tipo de porta que ele vendia, só que aí o cliente quis porta mais alta. Então, o que ele fez? Aumentou a altura dessa porta em 1/8, só que ele preservou a espessura, certo? Então, a porta que ele fazia antes e a porta que ele vai fazer nova, elas têm a mesma espessura, porque ele preservou, só que a altura da segunda é 1/8 a mais do que a altura da primeira. Tranquilo? Então, aí a gente já tem que começar a pensar. Aí ele falou assim, ó, a fim de manter o custo com o material de cada porta, ele precisou reduzir a largura. Então, ó, a largura da segunda porta, ela não vai ser igual à largura da primeira. Por quê? Ele quer utilizar a mesma quantidade de material. Então, a quantidade de material que ele vai usar na porta 1 tem que ser exatamente igual à quantidade de material que ele vai usar na porta 2, certo? E aí, ele pergunta assim, qual que é a razão entre a largura da nova porta, então ele quer saber a razão entre qual é a largura dessa nova porta e a largura dessa porta velha, dessa porta anterior. E aí ele deu as opções. Tranquilo, galera? Então veja bem, como que a gente pensa nesse exercício? Olha só, deixa eu passar o slide aqui para vocês verem. Eu tenho o seguinte, ó. Eu até coloquei aí para vocês, bem explicadinho, para tentar vocês entenderem. Eu tenho duas portas. A porta velha e a porta nova. Que eu chamei de porta 1 e porta 2. E aí, na porta 1, quais são as dimensões dela, ó? Eu coloquei Y como altura. A largura eu chamei de X1. E a espessura eu chamei de Z. Certo? Isso é a porta que ele fazia antes. Aí lembra que no texto que ele falou que eles pediram portas mais altas e ele falou que aumentou em 1/8? Então, olha na porta nova, na segunda porta aí. A altura, ela não vai ser mais igual a Y.
A altura vai ser y mais 1/8 de y. Por que que vai ser isso? Porque ele falou lá no texto que a altura da porta aumentou em 1/8. Então, era o valor de y mais 1/8 de y. Por que que manteve o z? Lembra que a gente falou agora há pouco? A espessura continuou a mesma. Então, se na porta 1 é z a espessura, na porta 2 também é z. Só que ele falou que teve uma alteração na largura. Por isso que a largura da porta nova eu coloquei como x2. Então, vocês conseguem perceber que a largura da porta 1 é x1, a largura da porta nova, da porta 2, é x2. A altura da porta 1 é y, da porta 2, y mais 1/8 de y. E as espessuras são as mesmas. E o que que ele quer saber nessa questão? Qual que é a razão entre x2 sobre x1? Então, ele quer saber quem é x2 dividido por x1. O que que ele falou que é interessante? Ele falou que ele quer o mesmo custo, tanto para a porta 1 quanto para a porta 2. Se ele quer o mesmo custo de produção, eu tenho que utilizar a mesma quantidade de material. Então, a quantidade de material que eu utilizei para fazer a porta 1 tem que ser exatamente igual à quantidade de material que eu vou utilizar para fazer a porta 2. Por que que essas quantidades têm que ser igual? Porque só assim eu vou ter o mesmo custo, certo? E aí, a quantidade de material que a gente usa na porta 1 e na porta 2, a gente consegue calcular pelo volume. Como aí eu tenho um paralelepípedo, um volume de um paralelepípedo é só fazer comprimento vezes largura vezes altura. Não necessariamente nessa ordem, né? Mas é multiplicar as três dimensões. No nosso caso, aí, a largura, a altura e a espessura, certo? Então, olha só. Quantidade de material na porta 1. Eu coloquei x1 vezes y vezes z. Aí eu sei que eu usei uma quantidade de material. Na porta 2, ficou x2, que é a largura dela. Agora, a altura, ela mudou um pouquinho, certo? A altura, ela mudou um pouquinho. A altura ficou y mais 1/8 de y. E, por último, vezes z. E aí, só para exemplificar, eu fiz primeiro aí, para vocês entenderem melhor, como que faz para a gente somar y mais 1/8 de y. Então, é uma soma de fração, certo? Debaixo do y, que está sozinho, a gente sabe que tem o número 1. Então, o que que a gente fez? Qual é o MMC entre 1 e 8? O MMC entre 1 e 8 dá 8. Aí, lembrando a regrinha básica, divide pelo de baixo, multiplica pelo de cima. Então, olha só, 8 dividido por 1 dá 8, vezes o y que está em cima, 8y. 8 dividido por 8 dá 1, vezes um y, y. Então, essa soma da altura da nova porta é 9y sobre 8. 9y sobre 8. Tranquilo? Aí, veja bem. Na lateralzinha aí agora, ó. Então, eu coloquei que x1 vezes y vezes z é igual a x2 vezes 9y sobre 8 vezes z. Como eu quero a razão x2 sobre x1, o que a gente fez? Pegou o x1 e passou para o outro lado dividindo. Então, estão vendo que ficou do outro lado já x2 sobre x1? E pegou o que estava acompanhando ele, que era o 9y sobre 8 vezes z, e passou para o outro lado. Quando a gente passar aqui para o outro lado, pessoal, vocês podem observar que aqui em cima está multiplicando, ó, y vezes z, e aqui embaixo também tem y vezes z. Então, o que que eu posso fazer? Cancelar os dois y e cancelar os dois z's. Então, ficaria 1 sobre 9/8. Uma divisão de fração. Quando eu tenho uma divisão de fração,
basta eu repetir a primeira e multiplicar pelo inverso da segunda. Então, ficaria 1 vezes 8 sobre 9. E 1 vezes 8 sobre 9 dá 8 nonos. Então, a razão entre a largura da porta nova, que é x2, e a largura da porta velha, né, dá 8 nonos. Que a resposta, então, seria a letra D. Letra D, 8 nonos. Deu para entender, galera? Deu para acompanhar? Deu para acompanhar? Sim, sim. Alguma pergunta de algum desses passos aí que você não tem entendido? Pode liberar o microfone e falar, ou se quiser, escreve no chat. Tranquilo? Vou esperar mais um pouquinho, caso alguém se pronuncie. É um problema que eu diria ele é mediano, tá? Por que que ele é um problema mediano para o Enem? Porque ele não envolve só a questão de razão, né? E proporção. Você tem que ter um conhecimento também de volume de figuras, figuras espaciais, né? De saber calcular o volume de um paralelepípedo. Então, eu diria que essa é uma questão mediana. Beleza, então, vamos prosseguir aqui. Essa questão também do Enem, bem mais simples, bem mais tranquila. É uma questão considerada nível fácil, tá, galera? Essa questão é uma questão considerada nível fácil. Ele falou assim, ó. Um andarilho, ele subiu uma montanha por uma trilha sinuosa. E ele falou que essa trilha possuía 100 metros de trechos íngremes e 1.400 metros de trechos que eram mais suaves. Um escalador, ele já foi lá e já subiu essa mesma montanha por uma via de escala vertical de 400 metros e uma trilha de trecho suave de 100 metros. E aí ele pergunta qual que é a razão entre a distância da subida da montanha do escalador em relação ao do andarilho. Olha só, a única coisa que eu peço para vocês tomarem cuidado quando tem tipo de questão muito fácil assim, pessoal, é na pergunta. Ele perguntou assim, ó, a razão entre a distância da subida da montanha do escalador em relação ao andarilho. Então, eu quero a distância do escalador dividido sobre a distância do andarilho. Se você não prestar atenção nisso e fizer do andarilho sobre o escalador, com certeza vai ter uma opção lá para você marcar, se você pensar dessa forma. Então, quando ele fala razão entre a distância do escalador pelo andarilho, é o escalador no numerador e o andarilho no denominador. Então, olha só como é que vai ficar. Ela é bem simples. O andarilho, ele andou 100 metros íngreme mais 1.400 metros suave, dando um total de 1.500 metros. O escalador foi 400 mais 100, deu 500. Se você fizesse andarilho por escalador, que não é o que o exercício pede, você ia pegar 1.500 e dividir por 500, que aí daria 3 a razão. Só que a razão que ele quer, igual está aí mais para baixo para vocês, ó, a razão que ele quer é entre o escalador e o andarilho. Então, vai ficar 500 por 1.500. A resposta, no caso, ela foi apresentada de forma simplificada. Então, você corta os dois zeros. Cortou os dois zeros? 5 sobre 15. Por que que virou um terço? Que é só você dividir tanto o numerador como o denominador por 5. Então, 5 dividido por 5 dá 1 e 15 dividido por 5 dá 3. Então, a razão entre o andarilho e o escalador deu um terço. Tranquilo, galera? Uma questão mais simples, né? Essa questão é uma questão mais simples. Alguém ficou com dúvida nela?
alguma coisa, podemos prosseguir. Tranquilo. Alguma pergunta sobre ela? Manda um joinha, pelo menos, para eu sabendo, galera. Tranquilo, Tainá, Daniel. Beleza. Ok, ok, tudo certo. Vamos lá, então. Vamos para a questão 3. Pessoal, a questão 3, ela fala de um assunto que, às vezes, no Enem já caiu tanto na prova de matemática quanto na prova de geografia, tá? Caiu já nas duas provas, tanto matemática como geografia, que fala de escala. Por quê? Escala, galera, é um tipo de razão. Quando eu falo 1 está para 100, é a mesma coisa que eu falar 1 dividido por 100, certo? E qual que é, quando o grifo aparece para todos? Aparece mesmo, até para mim está aparecendo. Estou aqui achando que é fantasma, mas acho que não é não. Estou brincando, eu sei que dá para fazer isso. Enfim, vamos lá. Então, a escala de 1 para 100. Certo? Beleza. Se eu tenho uma escala de 1 para 100, eu tenho uma razão de 1 para 100. E vocês já sabem que escala nada mais é do que uma relação entre a dimensão, né, da figura, vamos dizer assim, no papel, né, numa figura que não é real, pela distância que realmente ela é. Então, quando eu falo que eu tenho uma escala de 1 para 100, eu estou falando que um mapa, por exemplo, a cada centímetro dele no papel, equivale a 100 centímetros no real. Beleza? Isso é escala. Um centímetro no papel equivale a 100 centímetros no real. Então, ele falou assim, ó. O condomínio de um edifício permite que cada proprietário de apartamento construa um armário em sua vaga de garagem. O projeto da garagem é, né, na escala de 1 para 100. Então, a cada 1 centímetro, né, vão ter 100 centímetros no real. E aí, ele fala o seguinte, já foi disponibilizado com as especificações essa dimensão. E foi no formato de um paralelepípedo retângulo reto com dimensões de projeto de 3, 1 e 2 centímetros. E ele quer saber qual que é o volume real desse armário, em centímetros cúbicos. Pessoal, olha só, existem várias formas de resolver essa questão. A única pegadinha que vocês não podem cair é a seguinte. Eu tenho uma dimensão de um paralelepípedo por 3 por 1 por 2. Se eu fizer isso mentalmente mesmo, se eu calcular esse volume mentalmente, quanto que é 3 vezes 1 vezes 2? Daria 6, não daria? E aí a pessoa às vezes erra essa questão porque ele calcula, deu 6. Se 1 centímetro é 100, então eu vou fazer 6 vezes 100. Então é 600. Aí, ó, errou. Por quê? Por que que dá errado se eu fizer isso, né? Por que que dá errado se eu fizer isso? Porque quando eu multiplico 3 vezes 1 vezes 2, eu estou multiplicando também o centímetro vezes centímetro vezes centímetro. Então, na verdade, eu não tenho 6 centímetros. Eu tenho 6 centímetros cúbicos. E a minha relação aqui em cima, na minha relação da escala, ela está de 1 para 100 centímetros, não é 100 centímetros cúbicos. Então, existem duas formas de você fazer. Ou você transforma as medidas, que já estão aí, 3, 1 e 2, logo na escala, que ficaria quanto? 300, 100 e 200. Certo? Ou você faz isso e calcula o volume. Ou você pode fazer igual eu falei, ó, mostrando aqui para vocês. Ou você pode fazer igual eu falei, ó, 3 vezes 2 vezes 1 é 6 centímetros cúbicos.
Mas qual que é a relação disso cúbica? Eu sei que, pela escala, 1 centímetro corresponde a 100. Então, se eu quero achar a relação em centímetros cúbicos, eu peguei os dois lados, ó, os dois lados da equação e elevei ao cubo. Então, aqui eu descobri que 1 centímetro cúbico equivale a 1 milhão de centímetros cúbicos. Logo, se eu tenho 6 vezes 1 milhão, 6 milhões de centímetros cúbicos. Então, esse tipo de questão, por exemplo, o Enem, igual eu já comentei com vocês, não existe questão, não existe você tirar zero, né? Uma questão. Às vezes, mesmo você marcando uma questão errada, você vai conseguir alcançar uma pontuação, mesmo você marcando uma questão errada. Por exemplo, nessa questão, vamos dizer assim, ó, que a 100% correta seria 6 mil. Depois, 6 milhões. Depois, a outra, vamos dizer assim, mais próxima da correta seria 600. Depois, próximo da correta poderia ser o 6. A pessoa fez 3 vezes 1 vezes 2, mas não multiplicou, não transformou a escala. Então, o Enem entende que a pessoa sabe fazer o volume do paralelepípedo, mas não sabe calcular a escala. Então, por isso que às vezes a gente, essas questões no Enem, você acerta às vezes, acertei 25 questões de matemática e mesmo assim sua nota vai lá em cima. Porque tem muito, essa correção TRI envolve muito isso. Tá bom, galera? Tranquilo? Tranquilo? Estão conseguindo manter rotina de estudo? Estão fazendo redação, galera? Estão fazendo as redações? Mandando lá para o Imagine as redações, para ficar certinho? Isso aí. Boa. Manter o foco, galera. Talvez o diferencial agora é que vocês continuem estudando com as videoaulas lá do Descomplica, que é uma metodologia muito legal e parece que caiu de para vocês esse ano, assim, de mão beijada, né? Logo no ano que acontece essa parada toda aí, vocês estão com várias videoaulas, vários exercícios simulados. Todo mundo fez o simulado hoje, galera, de tarde? Alguém não fez? Fizeram? Quem não fez, manda uma mensagem depois no privado, que aí eu encaminho o link para você fazer, tá bom? Quem não fez, pode me mandar no privado depois, que amanhã chegando lá na escola, eu mando para vocês. Tá? O resultado do simulado, esse simuladinho que a gente fez, amanhã qualquer coisa eu já contabilizo e boto para vocês o gabarito, mas eu coloquei para aparecer já a resposta para vocês, quando vocês enviassem o teste. Não apareceu não para vocês? Apareceu, né? Tranquilo. Mas amanhã qualquer coisa eu envio também, sem problemas. Vamos lá. Amanhã, lembrando, tem outro, né? Amanhã é de humanas e de... Hoje foi português e matemática, né? Amanhã é humanas e ciências da natureza. Quem não viu, pode me perguntar depois que eu mando o seu, porque o Google Forms, ele me dá uma planilha com o resultado de vocês. Aí eu seleciono e mando para vocês, tá bom? Só mandar no privado. Vamos lá. Mais uma questão. Vou colocar essa daqui, é outra questão que envolve escala, pessoal, só que o raciocínio dessa, o que que eu coloquei ela também do Enem, porque o pensamento dela é um pouco inverso, né? Na outra, a gente tinha as dimensões reais, né? Aliás, as dimensões na escala e queria transformar em real. Esse exercício aqui agora, a gente tem as dimensões reais e quer transformar essas dimensões reais de forma escalar, de forma ela ser feita dentro do papel, caber no papel, né? Então, olha só. Em uma empresa de móveis, um cliente encomenda um guarda-roupa nas dimensões de 220 centímetros de altura. O cara foi até legal para você, ó, que ele já deu a dimensão em centímetro. 120 de largura
e 50 centímetros de profundidade. Alguns dias depois, o projetista com desenho elaborado na escala de 1 para 8. Então, olha só. A razão, a escala aí, é 1 para 8. O que, que isso quer dizer? Que cada centímetro na figura corresponderia a 8 centímetros no real. E ele entrou em contato com o cliente para fazer a apresentação. Só que ele fala que no momento da impressão, o profissional percebeu que o desenho não caberia na folha do papel, que ele estava acostumado a usar. Então, para resolver isso daí, ele falou assim, vou configurar a impressora para que as dimensões fossem reduzidas em 20%. Então, depois que ele fez a escala, que ele teve a dimensão da escala, da altura, da largura e da profundidade, depois que ele teve tudo isso, o que, que ele fez? Reduziu o que ele encontrou ainda em 20%. O que quer dizer reduzir 20%, pessoal? Galera, aí é porcentagem. Reduzir 20% é a mesma coisa que eu utilizar, né, dessa imagem apenas 80% dela. Então, por exemplo, se deu 10, lá na imagem deu 10 centímetros. Quando ele imprimiu, vai sair com quanto? Vai sair com 8. Por quê? 80% de 10 é 8. Ou seja, uma redução de 20%. Tranquilo? Então, o que a gente tem que fazer primeiro? Pegar esses valores, tanto de altura como de largura, quanto de profundidade, e transformar eles através da escala. E aí, como que eu faço isso? Eu vou pegar cada uma dessas dimensões, certo? E vou ter que dividir por 8. Concorda? Porque aí eu vou saber quantos centímetros isso é representado dentro da folha que ele vai imprimir. Depois que eu encontrar os resultados, a questão ainda não acabou. Por quê? Ele fez uma redução de 20%. Reduzir 20% é a mesma coisa que eu utilizar só 80% desses resultados. Só 80%. Então vai ficar assim, galera. Ó. Vou passar aqui para vocês. Então, a dimensão era 220. 1 para 8 é a escala, igual a gente conversou, tá vendo? Então, 220, 120 e 50, que eram as dimensões, primeiro que a coisa que a gente fez foi dividir tudo por 8. Ó, tudo dividido por 8. Quando a gente dividiu tudo por 8, a gente encontrou 27,5, 15, 6,25. Thiago, mas por que, que eu não coloco essas dimensões? Porque lá na questão ele falou que ele teve uma redução ainda de 20%. Reduzir 20% é a mesma coisa que utilizar só 80%. E 80% é a mesma coisa que 0,8. Então, desses 27,5, depois que ele reduziu os 20%, ele utilizou só os 80%. Então, por isso que a gente multiplicou todos os resultados que a gente encontrou, quando a gente transformou a escala, por 0,8. Então, a gente encontrou no final 22, 12 e 5 centímetros. Tranquilo? Deu para entender por que, que ele multiplicou? Então, é uma redução dos valores. De boa, galerinha? Estão com saudade de voltar para a escola? Ou tá tranquilo em casa ainda? Como que tá aí? Seu sonho? Agora todo mundo tá com saudade, né? Isso, Anthony, pode ser também. Multiplicar por 0,1 também dá a mesma coisa. Sem problemas. Todo mundo com saudade da escola, né? Aí depois, quando tá na escola, fala, ai meu Deus, quero ir embora, quero ficar em casa. É assim mesmo, né? Não tem jeito não. Ah, outra coisa que tem que perguntar a vocês, que eu tô de olho lá. Simulado do evolucional. Eu tô acompanhando e eu vi que poucas pessoas fizeram. Por que que tem algumas pessoas que não fizeram ainda, hein? Até dia 31, hein? Vai deixar pra última hora não, galera. Entrem lá, se você não estiver conseguindo acessar,
Me fala para eu olhar lá para vocês fazerem. Quem já fez a prova, tem tempo ainda. Até dia 31 ainda, dá para vocês fazerem. Mas não deixe para última hora, não, senão vocês vão esquecer. Faz uma por dia, se não quiser fazer todas, né, no mesmo dia. Só que lembra, começou a fazer, aí tem que terminar cada prova. Então, Anthony, mais simulados, a gente acha, né, não tenho certeza, que eles vão liberar mais simulados online para vocês, tá? E aí eu vou divulgando para vocês. Mas a gente também vai começar a fazer mais simulados internos. Eu estou sempre mandando no grupo também para vocês os simulados anteriores, né? De outros anos. E aí vocês podem fazer também esses outros simulados, tá? Lembra que eu estou mandando, a semana eu não mandei ainda não. Vou ver se eu mando amanhã um simulado antigo para vocês. Eu mando o simulado seguido dos gabaritos. Então, é treinamento. Principalmente vocês do pré, né? Acho legal vocês fazerem a questão, errar, errei essa questão de matemática. Ah, é sobre conjuntos. Aí vai lá na matéria de conjuntos, dá uma revisada, né? Eu acho legal vocês fazerem assim. Beleza? Vamos lá. Acho que tem mais uns dois aqui. Essa questão também do Enem, tá? Essa questão eu consideraria uma questão difícil no Enem, tá? Existem duas formas de interpretação para fazer ela. A gente vai fazer por uma aqui. Mas eu considerei essa questão uma questão mais puxada. Principalmente porque requer maior interpretação. Então, olha só. O que que fala essa questão? Usando a capacidade máxima de carga de um caminhão. Isso é muito importante. Quando ele fala capacidade máxima de carga de um caminhão, ele está falando de peso, de massa, né? Quantos quilos um caminhão consegue carregar? Por isso que é a capacidade máxima de carga. Então, um caminhão com sua capacidade máxima de carga, ele consegue carregar 60 sacos de cimento. Então, ó, 60 sacos de cimento, 90 sacos de cal ou 120 latas de areia. Aí um cliente, ele fez um pedido e ele solicitou que entregasse 15 sacos de cimento, 30 sacos de cal e a maior quantidade possível de latas de areia que desse para transportar, atingindo a capacidade máxima desse caminhão, então atingindo o peso máximo dele. E ele fala: nessas condições, qual seria a quantidade máxima de lata de areia que poderia ser enviada ao cliente? Então, olha só, galera. Essa questão, ela requer interpretação, porque quando a gente fala que a capacidade é máxima, a gente está falando do máximo de massa, de peso, né? Não vou falar peso, porque senão o jornalista vai brigar comigo. Mas quantidade máxima de massa que ele consegue carregar. Só que ele consegue carregar 60 sacos de cimento. Só que eu não sei quanto que é a massa, desculpa, eu não sei quanto que é a massa de um saco de cimento. Eu não tenho essa informação. Eu sei que ele consegue carregar 90 sacos de cal, mas eu não sei quanto que é a massa de um saco de cal. Mesma coisa para as latas de areia. Então você percebe que a carga de um caminhão é 60 vezes o peso, a massa, né, de um saco de cimento, que é a mesma coisa que 90 vezes a massa de um saco de cal, que é a mesma coisa que 120 vezes a massa de uma lata de areia. Certo? Então, olha só, acompanhe comigo aqui na resolução agora. Quando eu falo de capacidade máxima de carga, eu coloquei para vocês, ó, que ele quer saber que é a massa que esse caminhão consegue carregar, certo? Então veja, como eu não sei quanto pesa um saco de cimento, um saco de cal, uma lata de areia, eu atribuí variáveis para isso daí, ó. X é a massa de um saco de cimento, Y é a massa de um saco de cal e Z
é a massa de uma lata de areia. Logo, o que, que eu posso concluir? Lembra que no exercício que ele falou que os 60 sacos mais os 90 sacos de cal e os 120 comportaria como se fosse a carga máxima do caminhão? Então, o que, que eu fiz? 60 vezes X, que é isso? É o caminhão lotado só de cimento. Dá para carregar 60 vezes X quilos. 90 vezes Y, quilos de cal. E 120 vezes Z, lata de areia. Então, vocês concordam que isso é igual? Por que, que isso é igual? Porque isso corresponde ao peso máximo de cada coisa que ele consegue carregar. Certo? Aí, ele falou que o cliente pediu 15 de massa de um saco de cimento, 30 de cal, e ele perguntou quantas de areia. Então, observe que eu coloquei uma equação aqui, galera, ó. 15 vezes a massa de um saco de cimento, mais 30 vezes a massa de um saco de cal, mais N vezes, porque N, que é o que eu quero descobrir, quantas latas de areia ele pode carregar. Então, N latas de areia vezes o peso, né, a massa, né, de uma lata. E isso pode ser igual a 60X, 90Y ou 120Z. Por que, que eu posso igualar qualquer um desses? Porque todos os três correspondem à carga máxima do caminhão. E ele falou que o caminhão foi lotado, ele foi com a carga máxima dele. Então, pode ser qualquer, igual a qualquer um dos três. Como eu estou querendo saber do valor de Z, aqui, galera, do valor de Z, ó, do número de latas de areia, e ele está em função de Z, eu igualei a 120Z. Então, eu tenho uma equação. Ó, desculpa aí que passou para o próximo. Deixa eu voltar aqui. Eu tenho uma equação. 15X mais 30Y mais NZ igual a 120Z. Está aqui. Só que eu tenho uma equação que tem três variáveis diferentes. Como eu já tenho duas em função de Z, eu preciso escrever tanto X quanto Y em função de Z. Então, olha aqui, eu coloquei aqui no cantinho, ó, encontrar x e y em função de z. O que, que eu posso fazer? Por essa equação, por essa igualdade, eu posso falar que 60x é igual a 120z. Ou seja, x é 120z sobre 60, x é igual a 2z. E a mesma coisa para o y, ó. 90y é igual a 120z. Fazendo a divisão e simplificando a expressãozinha, eu já encontro 4 terços de Z. Então, no lugar do X, está 2Z. No lugar do Y, 4 terços de Z. Mais o NZ, igual a 120. Então, a expressão, onde tinha X e onde tinha Y, eu escrevi aqui, ó, em função de X e em função de Y. Um macete para vocês. Todos os termos da equação estão multiplicados por Z. Ó, 15 vezes 2Z, 30 vezes 4 terços de Z, N vezes Z, 120Z. Se está todo mundo multiplicando e tem uma equação, você pode cortar todos os Zs. Então, o que, que vai sobrar? 15 vezes 2, 30. 30 vezes 4 dividido por 3 dá 40. Aqui sobrou N e aqui deu 120. Resolvendo isso daqui, né, passando esses dois números que estão somando, 30 e 40, para o outro lado subtraindo, a gente vai dar total de 50. Então ele consegue carregar nesse caminhão, para que atinja a carga máxima, mais 50 latas de areia. Beleza? Então é uma questão que a grande dificuldade da galera é interpretar que essa relação precisa existir entre as massas, tá? É, tem como fazer também pela relação de volume. Se eu não me engano, alguém no terceiro ano, acho que a gente estava fazendo na outra aula, fez por volume. Também dá para fazer. Mas pela relação de massa, de carga máxima, assim que fica a resolução desse exercício. Ele é um exercício mais complicadinho, tá? É, quem não entendeu ele ou ficou com mais dúvida aí, quiser perguntar, se não tiver vergonha de perguntar agora também,
Pode me perguntar no privado depois, que aí eu ajudo, mando vídeo, a gente discute junto. Tranquilo, galera? Mais complicadinho esse, o que que vocês acharam? Tem uma carinha triste aqui no canto. Eu acho que dá para fazer também, Anthony, tentando encontrar essa relação. Quando a gente fez pela manhã, a gente fez como se fosse o volume do caminhão. Como assim? Por exemplo, 60 sacos de areia, né? Deixa eu relembrar aqui, só chegar o chat para o lado. O caminhão cheio dá 60 sacos. Se eu tenho 15 sacos no pedido do cliente, quer dizer que um quarto do caminhão já está cheio. Entendeu? A gente foi seguindo esse raciocínio. A massa do cal era 90. Se eu já tenho 30, opa, então já tem um terço do caminhão. Quanto do caminhão falta encher e fazer essa relação? Também deu certo. Ok? Que horas, gente? Nem olhei a hora. Deixa eu olhar aqui. Caraca, a gente só tem mais 5 minutos. Vou fazer o último aqui, ó. Vocês querem tentar fazer o último sozinhos? Eu vou dar 5 minutos para vocês tentarem. Ó, 5 minutos para vocês. 5 minutos para vocês. Esse monte de gente triste aí, chorando, ó. Todo mundo triste com essas caras, pelo amor de Deus, hein? Quero que vocês façam esse, vai. 5 minutos, antes que a live acaba. Vou lendo, hein? Para garantir a segurança de um grande evento público, que terá início às 4 horas da tarde, ou seja, 16 horas, o organizador precisa monitorar a quantidade de pessoas presentes em cada estande. Para cada 2 mil pessoas, se faz necessária a presença de um policial. Além disso, estima-se uma densidade de 4 pessoas por metro quadrado de área de terreno. Às 10 horas da manhã, o organizador verifica que a área de terreno já, ocupada, então 10 horas da manhã já estava ocupada, uma área equivalente a um quadrado de lado 500 metros. Então, 10 horas da manhã já tinha uma área de festa ocupada referente a um quadrado de 500 metros. Porém, nas horas seguintes, espera-se que o público aumente uma taxa de 120 mil pessoas por hora até o início do evento. Então, de 10 horas até as 16 horas, ele espera que essa taxa aí aumente 120 mil pessoas por hora. E ele pergunta quantos policiais são necessários para garantir a segurança nesse evento. Tenta aí, galerinha. Daniel já fez? Deu nem tempo de eu terminar de ler? Esperar mais 2 minutinhos. Daniel já fez, já meteu a resposta. Ai, marcou ainda, ó. Anthony também, Vitória. Vocês estão férias, então. Estão mais rápido que eu. Estão fazendo 2 minutos. Que isso. Sucesso. Isso aí é de 40 questões para cima no Enem, vocês. Quero só 40, 42. Quero nem saber. Vocês vão ter que se virar. Boa, Anthony. Meta 42. É isso aí. Nada de ilusão, Daniel. Dá para fazer isso sim. Bora, bora. 42 questões. Você não tá fera. Como a gente tá acabando a live aqui, deixa eu mostrar aqui a resolução. Mas vocês acertaram, quem já tinha feito aí. Resolução, pessoal, tá aí, ó. Só coloquei algumas informações, né? 4 pessoas por metro quadrado, né? Eu tinha um quadrado. Olha o meu quadrado como tá maneiro, hein? Tá igual um retângulo, né? O meu quadrado tá em um retângulo, mas finge que é um quadrado aí. 500 por 500, exatamente aí onde marcaram. Que dá 250 mil metros quadrados.
né? Se eu tenho um quadrado de lado 500, a área que já estava ocupada lá por gente era de 250 mil metros quadrados. Então, inicialmente, às 10 horas, eu tinha 250 mil vezes 4, 1 milhão de pessoas, porque cada metro quadrado tem 4 pessoas. Depois ele falou que de 10 às 16, início do evento, era 120 mil pessoas por hora. Estou gostando dessas paradas, vocês podem continuar aí pintando onde eu estou falando a informação. Então, ó, de 10 às 16, início do evento, certo? E ele falou que após o início do evento, teria 120 mil pessoas por hora. Olha só, hein? 120 mil pessoas por hora. Logo, vai ser 6 vezes 120 mil, dando um total de 720 mil pessoas. Então, até as 10 horas da manhã, tinha 1 milhão de pessoas. De 10 às 16 horas, chegando 120 mil por hora, deu um total de 720 mil. Juntando essa galera toda, passou... Deixa eu voltar. Juntando essa galera toda, daria o quê? 1 milhão... 720 mil dividido pelos 2 mil policiais que tinham. Então, daria 860. Meus filhos, tranquilo? Tranquilo? Olha só. Preciso que vocês avaliem depois se vocês acham legal a gente fazer esse tipo de live, entendeu? De resolução de exercício. É, preciso que vocês sinalizem, talvez... Ah, eu quero que resolva mais exercícios sobre tal assunto ou sobre outro assunto, que aí eu posso direcionar mais a vocês. Ou se vocês querem que eu faça talvez aula expositiva mesmo, mas eu acho que pela live compensa vocês estudarem a parte teórica, né, pelo Descomplica, e deixar aqui para a gente discutir mais a parte de... exercício mesmo, né? E com o exercício a gente vai resolvendo, vocês vão perguntando. Tá? O que, que vocês acham? Manda aí. Exercícios. Assim tá bom, igual o computador do positivo. O que, que é isso, Daniel? Igual o computador do positivo. Também tô com fome, gente. Não almocei ainda não. Bora almoçar? Bora almoçar, ó. Tá vendo? Tô ficando doido com o coronavírus. Bora jantar. Beleza, então, galera. Fiquem com Deus, tá? Até a próxima aí, semana que vem, pós-feriado. Para vocês, nada de feriado, hein? Uma redação em cada dia lá, segunda e terça, hein? Todo mundo estudando. Beijão, fiquem com Deus, tá? E não saiam de casa, crianças. Valeu!